Fala aí pessoal, iDevice News aqui, e nesse vídeo eu vou ensinar como você pode mudar os ícones de qualquer aplicativo do seu iPhone, e até mesmo o nome dos apps, e isso tudo nativamente. Então, vem comigo! A gente consegue fazer isso graças ao aplicativo Atalhos, que já vem nativamente aí com o iPhone. Então aqui, por exemplo, eu criei um atalho com o aplicativo do Instagram, que eu coloquei o próprio texto, IG, né, de Instagram, e também o ícone antigo que o Instagram utilizava há muito tempo atrás. E agora eu vou fazer a mesma coisa aqui com o aplicativo de ajustes, o aplicativo nativo. Para isso você vai abrir então o aplicativo Atalhos, como eu já falei, já vem aí junto com o iOS, e você vai clicar nesse botão de mais aqui na parte superior direita para poder criar um novo atalho. Você coloca aqui em abrir app, clica aqui nessa parte transparente azul app, e daí aqui você vai selecionar o aplicativo que você quer modificar o ícone ou mudar o texto. Depois você vai apertar nesse ícone aqui de informação e apertar aqui em adicionar a tela de início. E é exatamente aqui que a mágica vai acontecer. Vocês podem ver que aqui eu posso modificar então o texto. Eu vou escrever aqui config, apenas para deixar aí a abreviação de configurações. E claro, aqui eu posso também importar uma foto, para deixar a foto então como ícone. Eu já baixei aqui um ícone específico para o aplicativo de ajustes, então eu vou simplesmente importar ele. Mas vale lembrar que você pode importar qualquer tipo de foto. Você pode até mesmo importar uma foto você dando um sorriso louco. E daí por último você vai apertar aqui em adicionar. E daí ele já vai te trazer aí direto para a sua tela de início e já vai estar funcionando. No meu caso aí, quando eu aperto, ele entra aí para o aplicativo de ajustes. E é isso aí. Muito simples, né? Ah, iDevice News, mas o aplicativo de atalhos eu acabei deletando porque eu não uso. Bom, para isso a solução é muito fácil, é só você entrar na App Store e baixar o aplicativo de atalhos por lá. Então você entra aí na pesquisa, procura por atalhos e vai ser um dos primeiros resultados, até porque o aplicativo é da própria Apple. Bom galera, mas é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo desses aqui. Se você gostou, você já sabe, dê aquele joinha legal para ajudar aqui com o crescimento do canal. Se você não está inscrito no canal, o que é que você está esperando? Clique aí no botãozinho de se inscrever e também ative o sininho para receber notificações quando o canal aqui posta vídeo novo. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos e também acompanhe o iDevice News em outras redes sociais. Eu desejo para vocês uma ótima semana e, como sempre, aqui foi iDevice News.